Fala, Felipe, boa E aí, tarde. Davi, tudo bom? Boa Tudo tarde, ótimo. tranquilo. Felipe Grandel, materiais elétricos há mais de quantos anos? 23 anos. 23 anos, gente, ó, tudo que você quiser, fios, cabos, materiais elétricos, parte tudo aí. Tem tudo aqui, né? Precisar na parte elétrica, desde residencial, industrial, da gente, automação também a gente trabalha. Bacana, só trabalha com produto de qualidade. Sempre. Sempre garantia. Tem garantia, isso. E aqui, é claro, ó, a facilidade que você tem, porque a Grandel é uma empresa idônea, séria, trabalha com grandes empresas, inclusive meu amigo empresário, seja um parceiro da Grandel. Vem pra cá, faz um cadastro com a gente, vem fazer compras faturadas conosco também. É isso aí, ó. Eu vou virar a câmera pra mostrar logo de cara o que as pessoas encontram. Peraí que eu apertei alguma coisa errada aqui, peraí, acho que alguém tá me chamando aqui. Eita, peraí. Cara, é muita gente chamando ao mesmo tempo. Peraí, volta, pronto, vamos tirar daqui. Tirei. A gente tá ao vivo e alguém tá me chamando aqui. Não, aqui tá aqui o xizinho, pronto. Vamos virar a câmera agora. Então assim, ó, gente, ao vivo é assim mesmo, acontece esses acidentes no percurso. O que vocês imaginarem de lâmpadas, de LED, eletrônicas, tem tudo tem aqui, tudo né? O bacana é que você sempre faz umas promoções malucas, sim, que eu acho bem bacana. Inclusive, não só eu aproveitei, mas eu conheço algumas pessoas que já vieram aqui aproveitar e me falaram, Davi, eu fui lá na Grandel e já comprei umas 10 lâmpadas daquela época, porque eu vou te falar, o preço é loucura, hein? Sim, a gente hoje tá com a promoção, pra quem tá assistindo a gente aí na de 10 watts, tá? Essa aqui, ó. Pode ver, preço normal aqui, dela aí. R$13,99, mas perfeito. Pra quem tá assistindo a gente agora, R$8,99. Gente, tá? Vocês entenderam? A de 10 watts, ela ilumina pra caramba, tá? Eu já vi. Forte. Eu já vi por aí de 7, eu vou repetir, de garantia 7. De um ano pela loja. Caramba, tá? Hein? Show! Então, assim, quem viu, não é esse aqui, vai pagar R$8,99. É isso aí. Boa. Ah, deixa eu aproveitar, ó. O carro tá fazendo a manobra ali, mas ó, tem estacionamento aqui dentro da loja. Espaço bacana, né? Opa! Isso é muito bom. Sempre. Boa. Tem mais, ó. Tem outros tipos aqui. Tem as mais fortes também, né? Tem as mais fortes. Tem as lâmpadas de LED grande, as eletrônicas grandes pra você iluminar um galpão, a sua empresa, né? É verdade, hein? Enfim. Campinho de futebol, enfim. Inclusive, a gente vai até mostrar que você colocou ali. Sim, os refletores. De LED, que é o tipo que o pessoal tá comprando. É verdade. Do mercado bastante. Aí, tá? A gente vai mostrar ali no balcão. Essas aqui eu acho bem bacana. Também iluminadas de LED. Que são bem legais. Tubulares de LED, essa é para substituir aquela sua fluorescente antiga. Isso é fantástico. Quem tinha em cozinha ou banheiro, né, gente? Tem de LED também. E é muito tá? mais prático e econômico muito mais também, prático, né? Econômico, mais barato, tá? Economia boa. De 50%. Boa. Com relação fluorescente. Bom, eu vou mostrar aqui, porque tem gente que tá procurando aí, que o calor também já chegou aí com sim, tudo, hein? Ventilador, ó. Ainda não tô falando de ventilador, porque o meu tá, o estoque tá baixíssimo. É mesmo? Pra chegar. Opa! Em breve vai vir promoções aí. Então tá? Aguardem, aguardem. Bom. Tem torneira elétrica, tem chuveiro, tem tudo aqui. Toda da Lorenzetti aí, ali boa. É bastante completa aí. Tá, gente, vem na Grandel, tá? Porque aqui você vai encontrar muita promoção bacana. E eu quero falar aqui, ó, já que a gente tocou no assunto dos refletores. Então, nos refletores, manda. Gente, pra quem tá assistindo a gente, boa. O de 100 watts tá por 159. Caramba, 100 watts. Refletor forte. Fortíssimo. Ó, tem de 50, tem também, 30, tá? De 20, tudo bivolt. Isso aí. Legal, hein? No seu bolso. E pode ficar no tempo tranquilo. Gente, olha o que tem de produtos aqui. É o que eu falei pra vocês, tudo em material elétrico. Você vai encontrar aqui, inclusive, os fios, que eu gosto de mostrar e destacar, né? Disjuntores também. Tá? Você também. Tá reformando sua casa, conduítes da Tigre. A gente é distribuidor da Tigre, tá, importante gente? Isso, importante. Se eu tô vendo aqui que você tem aqui aquelas caixas também, que o pessoal coloca pra relógio, é isso aí. É, ou seja, material elétrico vai precisar. Aqui na Grandel você vai encontrar com preço muito bacana, com garantia, ou seja, qualidade, bom atendimento, facilidade de pagamento, aceita cartão também. Opa, aceita nos cartões, todos os cartões, tá? E se pagar no dinheiro, melhor, melhor mais. Ainda, né? Ó, a Grandel fica na Júlio de Mesquita 16. Número 16, é isso aí. Bem próximo aqui a Conselheiro. Né? Tem estacionamento aqui dentro. Telefone qual é mesmo? 2104-9400. Sabe o que é bacana? Eles também têm o site da Grandel. Tem grandel.com.br e também nós estamos no Facebook, tá, gente? É verdade, eu vejo sempre as postagens lá. Sim, a gente posta lá as promoções que a gente faz aqui na live. Inclusive, a gente posta live lá também. Também. Pra quem não conseguiu ver ao vivo, vê lá novamente. É isso aí, corre lá, aproveita, curta, siga a página. É isso mas aí, ó, espalha pra todo mundo. Quer promoção, qualidade? É na Grandel. Materiais elétricos é aqui. Grandel, venha.